mais pergunta o nome completo. É Fleury Domingues Arruda. O senhor nasceu onde exatamente, seu Fleury? Eu nasci na Santa Casa de São José dos Campos. Uhum. Ainda existe. A data que o senhor nasceu? 15 de agosto de 42. 15 de agosto de 1942. Seu Fleury, vamos dizer que o personagem principal, que é o que atraiu a gente a contar essa história, é esse casarão aqui, né? Certo. Onde é que a gente está. E ele, como é que ele passou a fazer parte da sua família, seu Fleury? Então, a Vila Maria eram vários loteamentos lá. Vila Maria, o senhor fala em São José dos Campos. É, porque a gente tem que falar que esse vídeo vai ser visto no mundo inteiro, então... São José dos Campos. É. A minha avó, Dona Mariquinha, que você viu a foto ali, ela loteou a Vila Maria. Uhum. Aqueles quarteirões lá foram loteados. E foi vendido aqueles quarteirões há 70 anos atrás e foi comprada essa fazenda aqui, que tem era 220 alqueires de terra. Uhum. Então foi daí que esse casarão tem a ver com a nossa família. As pessoas que, fizeram esse casarão, eu não tenho ideia quem eram. Não cheguei a conhecer. Mas... que está na nossa família há uns 70 anos. Há uns 70 anos, tá certo. E qual que é a sua memória mais antiga desse casarão aqui? Ah, no tempo que não tinha estrada, não tinha energia elétrica, era um carro demorava uma vez por ano para aparecer um carro aqui. Né? Hoje, isso aqui, o pessoal de bicicleta roda tudo. A casa tinha o mesmo aspecto com outro tipo de uso, de né? De uso, é. Eles plantavam milho, arroz, o feijão, criavam os porcos, galinha, tinha muita coisa que vivia da lavoura. Vivia da lavoura? Vivia da lavoura. Tá, mas ela era uma pessoa que era da cidade, sua avó, ou não? É, veja só, São José era uma província nessa época que foi... comprado a Vila Maria. Foi feito um loteamento. Então, a cidade era outro tipo de cidade. Há 70 anos atrás, São José não é o que é hoje, um potencial danado, indústria, tudo. Era gente, o meu avô era gente da lida, do campo, de mexer com criação. Uhum. É, quando você vai ao açougue, você fala, eu quero carne de boi. Antigamente se comprava carne de vaca. Quando a vaca tinha uma certa idade, é abatida. Meu avô começou a trazer o gado para corte, de Bragança para cá. Esse é o começo da história. Por isso que o gado invernado começou nessa época de comprar carne de boi. O boi invernado, né, que é o garrote, o novilho. Essa é a história que eu sei. Uhum. Depois disso, isso aqui ficou na mão de pessoal que vivia daqui, ficou alugado. Essa propriedade aqui tinha quem morava aqui, alugava aqui, cuidava, tirava o leite, vivia aqui às custas da... Tipo um arrendamento, então. Criava o boi para fazer a plantação. E depois esse pessoal foi saindo e a gente foi... Houve um acordo, né? Eles tinham muitos anos aqui, foi feito um acerto e a gente assumiu a propriedade e começou a mexer, arrumar. E nunca termina, sempre tem alguma coisa fazendo. Então, quando o senhor era pequeno, o que o senhor vinha fazer aqui? Eu ia caçar passarinho e pescar no rio 24 horas. brincava, andar a cavalo, coisas de moleque, de roça, né? Ajudava um pouco na puxar a lavoura de animais, né, para puxar carga de milho, de plantação. Ah, ajudava um pouco. Na verdade, mais brincava do que ajudava. Depois, na idade de 8 anos, que nós fomos para a cidade para começar a estudar, fazer alguma coisa. Não, mas então o senhor viveu aqui, o senhor morava aqui, chegou a morar? Morei aqui, eu fiquei órfão dos pais aos 4 anos de idade. Ah, com 4 anos de idade eu veio pra cá, então? Vim pra cá. Ah, tá. Aí eu fui vivendo aqui com uma tia Amélia minha, casada com meu tio, que é o José Pilim, que morava aqui. José Pilim, que ele tinha uma sorveteria em São José, que pôs esse nome de Zé Pilim, aquele dirigível. Uhum. Então, ficou o apelido. José Domingues ficou como Zé Pilim. Zé Pilim. É, parece dirigível, teve em São José no passado. Uhum. Então aí a gente ia algumas vezes para a cidade
E esses 17 quilômetros que se vai de carro em minutos, a gente fazia uma caminhada. No Morro Frio, no caminho, parava para comer um lanche, um frango assado, alguma coisa, para chegar em São José, para pegar o ônibus Zefir na Água Soca, que a gente chamava o local, ali na SP-50. Então vocês caminhavam... até o asfalto, que não era asfalto, era estrada de terra. Era de terra. Isso. Lembra quanto quilômetro dá, mais ou menos? Dá uns 17 quilômetros. Caminhava 17 para depois andar mais uns 10 de ônibus. Depois, para chegar em São José, o Zefir, estrada tudo de terra. Não tinha asfalto, hoje modernizou. Então, o senhor ficou aqui até 8 anos, o senhor falou, né? Até 8 anos. Até 8 anos, então o senhor não foi alfabetizado, não ia à escola, nada? A gente tinha uma noção, porque a família já tinha uma certa cultura, de saber alguma coisa, né? De ter uma noção de escola. Uhum. Mas foi a partir disso que nós fomos estudar no Olímpio Catão. Agora sim, eu lembrei. São José dos Campos. São José dos Campos. E depois o cursino lá. Uhum. E os seus amigos aqui, quem que eram? Meus amigos, eu acho que já não existe mais nenhum por causa do tempo, né? Eles mudaram. Os amigos eram a rapaziadinha da roça aqui, que a gente brincava junto, jogava uma bola. Uhum. É, pessoal bem da região aqui. Uhum. E depois houve esse êxodo, esse pessoal daqui foi embora. Hoje em dia mora pouca gente na zona rural, na região nossa aqui. Tinha muito mais gente aqui, você muito tá mais. Dizer. Era tipo um bairro com bastante gente morando na região. Tinha energia elétrica aqui? Não. Não, energia elétrica. No passado, quem fez essa casa, eu acredito que tem sinais de que havia um gerador aqui. E depois disso não houve. A energia chegou em 1976, uhum, com o governo do Robson Marim, se não me engano, chegou a energia. Uhum. Robson Marim. Foi prefeito nosso aí, aí chegou a energia elétrica em 76. Então quando o senhor morou aqui era iluminado com querosene? Lampião de gás e lamparina querosene. Ah, tinha gás também, lampião de gás? Lampião de gás tinha. Uhum. Era luxo lampião de gás. E vocês escutavam rádio, não? Ah, sim. É, tinha um rádio aqui de pilha. E esse rádio mesmo é antigo, aquele companheiro, né? Companheiro, é. Mas é, isso aí não é da época, não. Eu esse sei já que é era outro, um rádio, né? Que tinha uma antena em cima da casa. A gente escutava umas modas de viola aí. Na... O rádio ficava ligado o dia inteiro ou era só... Geralmente o dia inteiro. Dia inteiro. É que à noite a gente vinha... Deitava-se cedo, quando era 8 horas já estava todo mundo dormindo, uhum, para levantar cedo. Então à noite não tinha televisão, não tinha. Não, aliás, nem existia televisão. Não tinha televisão ainda, naturalmente. É, não tinha. E o que, que vocês faziam além de escutar rádio? De certo? Com... Ah, serviço aqui não faltava, mexer com criação, né? Mexer. Mas à noite, com... à noite eu quero saber. À noite dormia, eu ouvi o barulho do sapo aí. É por aí. Mas e ninguém contava história, não? Ah, olha, sempre teve história, inclusive assim, até algumas lendas, né? É, uhum. Existe uma lenda aqui, eles falam menino de ouro. Eu não sei por que menino de ouro. Mas se falava alguma coisa a esse respeito. O senhor lembra como era essa história? Eu não, eu lembro mais ou menos. Que era um menino que andava por aqui, chegou até a frequentar aqui essa casa, mas era uma entidade, não era um... Uhum. Eu tenho minhas dúvidas a respeito disso. Não, mas então, fora a sua opinião pessoal, o que as pessoas contavam? Eles contavam que era um ser que habitava essa região aqui, era um menino loiro que frequentava aqui a região. E qual que é? Ele tinha algum poder? Ele assustava as pessoas? Que era? Não, ele não tinha esse tipo de atitude. Eu acho que ele simplesmente frequentava aqui. Uhum. Era coisa que eu não... Mas os adultos não botavam medo em vocês para falar assim, olha, se não fizer isso, o menino vai aparecer? A gente era meio destemido nessa parte de ter medo. Não sei, acho que o medo vem de acordo com a convivência das pessoas em alguma situação. Eu fui começar a ter medo em São Paulo na minha atividade lá. Fiquei com um pouco de Quando medo. O senhor saiu para São Paulo, aí que o senhor foi começar a ter medo. Aqui ter medo. Não, né? Aqui não. Fui trabalhar lá em Diadema, um lugar super perigoso. Uhum. Então, lá eu senti o que é o medo.
Ah, isso eu vi de verdade. Agora aqui a gente vive em paz com a natureza, com as pessoas. E vocês tinham banheiro, seu Flori, aqui, dentro da O, casa? eles, é, o banheiro geralmente era para o lado de fora da casa. Como que era? Descreve esse banheiro para nós. Esse banheiro era assim, uma cisterna, um buraco, com umas madeiras por cima, num ranchinho de madeira fora da casa. Não tinha o hábito de usar banheiro dentro de casa. A gente que acabou modernizando aqui as coisas. E vocês usavam papel higiênico? Já existia quando você era criança ou não? Eu acho que usava outros tipos de material, viu? Não era bem papel Não era higiênico, papel, não. não, né? Não, não era, não. Acredito que não. Não me faço recordar. Só não consegue lembrar o que era. É de jornal por aí, alguma coisa É. ligada a isso. O papel higiênico é moderno. É muito É moderno, tá moderno. certo. E vocês comiam o que aqui, seu Florício, na época que o senhor morava? Olha, o básico nosso era a carne do porco, né, na banha, era o frango, o ovo, o leite, o queijo, fruta. A gente tinha uma variedade de cardápio aqui, a horta, né? O que tinha na região. Pouca coisa era ia comprar na cidade, a maioria das coisas era criada aqui mesmo, plantada aqui. Pão, vocês comiam pão? Pão não tinha muito hábito, eu fazia uns bolos aí no fogão de lenha, alguma coisa. O pão vinha da cidade quando eu tinha, era na cidade. Consumia muita farinha de milho com café, com leite. Mas fazia seu. Fazia farinha, fazia por aqui mesmo. Mas não era aqui nessa propriedade. Fazia aqui também, tinha um Fazia tacho também. ali, um rancho onde fazia farinha no tacho, fazia rapadura. Muita coisa era feita aqui. E isso ajudava nessas tarefas ou não? Ah, eu ajudava a comer a farinha. A fazer não. A fazer não. Comia farinha. Farinha de milho, fazia milho cozido, essas coisas da roça, assim. E o pessoal caçava não? Ah, o pessoal tinha o hábito, a gente não. Mas eles tinham o hábito de algumas caças, iapaca, capivara. O pessoal da região tinha o hábito de fazer caça. Nós não tínhamos esse costume. Nós tínhamos um pouco de dó do bichinho. Convivia bem com eles aqui, Sim. como até hoje. O senhor falou que comprava-se apenas o querosene, o O sal. sal, essas coisas, tinha que ir na cidade, ou às vezes o pão, igual você falou, o pão, sal, querosene. O resto a gente produzia aqui. O próprio café aqui tinha muito café na época. Tinha café. E era trocado com outras mercadorias. Essa região toda foi desmatada no passado por outras pessoas, aonde foi feita a lavoura do café. Tinha muito café. Depois a terra foi enfraquecendo, não ficou interessante. Mas vivia-se com muita saúde, igual a gente estava comentando. O pé no chão, mas com saúde, sabe? Com vigor. Ah, e o senhor andava descalço, então? Completamente descalço e corria aí nas pastagens. Vai criando uma casquinha no pé onde não, o sapê não entrava mais no pé. É, todo mundo fala isso mesmo, é. E para usar o sapato demorou só na cidade, foi para a cidade usar. Aqui também, nos dias de festa, eu calçava uma botina. Ah, nos dias de festa. Dia de festa. Fora disso, vivia descalço. Era o hábito da molecada. Então o senhor falou uma coisa interessante. As festas era aqui eram no bairro ou era aqui na casa? Essa capelinha aqui é muito histórica, que você tem uma capelinha ali que é do tempo da fundação da casa. Fazia aqui a festa do São Sebastião. São Sebastião. É em janeiro? 21 de janeiro. 21 de janeiro. Então é onde fazia essa festa de São Sebastião. E o senhor lembra como que eram as festas? Assim, que tinha? Que tipo de música, comida? A música era um pouco de viola, né? Que o pessoal tinha o hábito de viola. Era simples, era um café com torrada, tinha muita comelança. Hoje acho que tem Hoje tem mais que antes. mais que antes. Não. A festa era mais a convivência com o pessoal, não tinha assim muito banquete, não. Hoje as festas são mais fartas hoje. Mas era tudo de graça, não era? De graça. Não tinha. O padre quase que não vinha para cá, era mais o rezador que tinha na região aqui. O benzedor, né, que benzia. Então, boa observação. Como é que vocês faziam quando ficava doente? Lembra? Existiam os remédios caseiros, né, as garrafadas.
E a crendice de quem acreditava tinha os que benzia as pessoas e fazia um benzimento. Uhum. Não é muito adepto disso, mas existia esse tipo de atividade. De... O senhor lembra algum remédio que o senhor chegou a usar ou que viu a sua avó dando para alguém? Minha avó não chegou a viver aqui não, ela ficava em São José dos Campos. Mas aqui o pessoal da região, minha avó não chegou a morar aqui não, vinha só passear. Mas então, o senhor ficou aqui órfão? Eu ficava meu tio e uma tia Amélia, que existe até hoje. Meu tio veio a falecer. Ah, o senhor ficou com eles então? Ficou com eles aqui, e me criaram. Ah, hoje você perguntou de remédio. Eu acredito que, por acaso, eu tenho ali uma garrafada. Você sabe o que é garrafada? Eu sei, mas o senhor pode explicar, porque muita gente que está vendo não sabe. Garrafadas são ervas naturais, onde é acrescentado o álcool medicinal, mais a cânfora, onde ela serve para machucaduras, para inchaço, tanto para uso animal como para ser humano. É cânfora, raiz, erva de São João, vários tipos de ervas naturais, que era feito no álcool. Eu tenho até aí para machucadura, alguma coisa. Mas quem fez essa garrafada que o senhor tem aí? Essa aí fui eu mesmo. A gente tem a tradição de saber dessas coisas. Mas o senhor fez, mas eu quero que o senhor fale o nome das plantas. Ah, então vamos pôr. A cânfora, ela é natural. Erva de São João, piracá. Essas ervas são o básico. Erva de São João e piracá. Piracá é o básico dessa garrafada. Tem mais alguma outra planta? Tem a cânfora, que ela também é nativa. A cânfora é uma planta? É uma plantinha que talvez acredito que em laboratório seja feito essa sintetizada, né? Mas era... Eu queria que o senhor mostrasse ela depois para mim, essa cânfora, porque eu não sei qual que é. Essa cânfora, ela é um arbusto pequenininho com umas florzinhas brancas. Ali na capelinha, em alguns lugares aqui tem. Ela é nativa. Ah. Mato chimango, o senhor bota na sua... Também quando o mato chimango. Eu esqueci dessa aí. Mas fazia tem na parte. Garrafada também? Tem, como faz parte. Faz parte. Ela forma um caldo verde, onde ela serve para curativo. Se tiver uma machucadura forte assim, ela alivia. Mas é batida ou é aberto? É corte? Não, mais coisa assim de batida. Mais de batida, né? É, uhum. Machucadura. Então o senhor usa isso aí, essa garrafada? Ah, uso, além de um spray moderno aí para tirar alguma dor, mas a garrafada faz parte. O senhor usa os dois então, uso né? Usa os dois. Se um não der certo, o outro talvez dê, né? Funciona. O importante é não ficar com dor. Tá certo, tá bom. Lembra alguma picada de cobra, de aranha que possa ter tido, não? Olha, as pessoas que fazia, que curava, era mais e levava para a cidade para ver o soro. Mas aqui na região não tenho lembrança de algum remédio para picada de não cobra. Tem, né? Eu acredito que não exista. Não. Uhum. A peçonha da cobra é meio violenta. E quando o senhor estava aqui, o senhor nasceu algum primo seu, da tia Amélia? Eu pergunto para saber se nasceu de parteira aqui. Foi. A Elizabeth nasceu de parteira aqui. Quando você estava morando aqui? Nessa casa, quando eu estava morando aqui. O senhor tem alguma memória do que aconteceu quando essa prima Elizabeth nasceu? A memória que eu tenho é que eu tinha que pajar ela aqui quando era criança. Eu tenho 10 anos de diferença. Eu era o paje dela. Eu que balançava o jacá, que ela ficava aí na cozinha no jacá. Ah, ela ficava era no uma jacá. Rede. Uhum. Uma rede feita de bambu. A minha lembrança é que eu pajava ela na infância dela. Não, mas assim, na hora do parto, né, geralmente o marido vai buscar a parteira, sai correndo, mulher se tranca no quarto, isso aí você não lembra. Eu acho que nesses dias eu não estava aqui. Não estava aqui, né? Eu vim depois. Você não lembra desses não detalhes, lembro. Né? Sim, geralmente era a parteira que fazia esse tipo de atividade. Então, o senhor ficou morando nesse casarão com seus tios, né, até a idade de 8 anos, né? O senhor lembra o que o senhor imaginava que a sua vida ia ser quando o senhor tinha 8 anos e estava aqui na roça? Ah, a gente não tinha muita noção da vida, não, do que fazer. Deixava acontecer, né? Não, essa perspectiva de futuro veio depois, naturalmente, né? Estudar, de fazer família, criar família. Então, era uma vida assim... sem muita preocupação com o futuro. Uhum. O futuro foi acontecendo. O futuro foi acontecendo. É. Uhum.
naturalmente foi acontecendo. Então, o senhor tinha 8 anos. Por que que o senhor saiu daqui? Pela escola, né? Necessidade de ter que estudar, fazer escola. A vida era estudar para conseguir alguma coisa. Depois fomos parar em São Paulo, por curiosidade. Uhum. Fui para São Paulo com 16, 17 anos e voltei aos 44 para morar de verdade aqui. Né? E por que que o senhor voltou exatamente para cá? Como é que foi isso aí? É, a gente volta às raízes, né, quando há possibilidade disso. E por atividade, eu vim trabalhar em São José dos Campos novamente. Uhum. E acabei... Eu acabei me apaixonando aqui pela região, de ter que morar aqui. E a gente mora aqui com muito gosto, com muita tranquilidade. Uhum. E hoje, o senhor voltou com 44 anos, né? 44, que eu definitivo, mas de São Paulo, quando podia, um sinal de semana, eu estava para cá. Estava para cá, em razão da cachoeira. Cachoeira, né? Isso, nós não, cachoeira. Não falamos da cachoeira ainda, né? Essa cachoeira é muito, quer dizer, antiga, ela é eternamente antiga, mas que está sendo usada já faz 40 anos que o pessoal frequenta a cachoeira, uhum, tomar seus banhos e relaxar um pouco. A cachoeira, ela é bem, não digo eclética, ela é, vale todas as religiões na cachoeira. Tem pessoal que vem de Umbanda, Candomblé, católico, evangélico. É, fala um pouco disso, eu acho interessante. Como é que é? Vocês não fazem restrição a nada disso? Não, não. Quem faz é, às vezes, se eles vêm só os evangélicos, eles fazem questão de estar entre eles. Quando vê o pessoal de espírito, eles alugam lá os apartamentos, as coisas, e faz a sessão deles. Mas e daí eles pedem para não vir outros hóspedes, é isso ou não? Não é bem assim. A frequência ali é público, é para todo mundo. Uhum, entendi. Fora disso, é aberto ao público, é cobrado uma taxa de manutenção. Para que você tenha funcionário, serviço de limpeza, tudo, é cobrado uma taxa. Tá, se a pessoa não se hospeda, pode ficar e... Pode ficar, uhum. A gente tem firma, tudo, é pessoa jurídica. Então, e quando o senhor, com 44 anos, veio para cá, o senhor começou a desenvolver alguma atividade econômica para viver daqui, ou o senhor vivia de aposentadoria, como que era? Ah, eu vivo de aposentadoria há uns 20 anos, mas aí foi atividade econômica. É um fogão de lenha, uma comida farta, a pessoa passava o dia. Uhum. Era uma atividade econômica, sempre foi. Sempre foi. E investindo na própria propriedade. Mas o senhor que construiu a pousada, então? Ah, sim. A gente começou do zero. Uhum. Era um camping, não tinha energia, era chuveiro a gás, era lampião de gás e geladeira a gás e nessa história. O senhor Flori, hoje em dia, né, com o crescimento das cidades e deterioração da qualidade de vida lá, o pessoal está procurando muito a roça, né, para morar na roça. E também os que saíram da roça estão querendo voltar, né? O que o senhor acha? Eu tenho perguntado isso para várias pessoas. A roça é viável economicamente? Depende se você quer ter um estilo de vida simples, viver com pouco, que é possível, não precisa muita abastança, muita riqueza. Você consegue viver, sobreviver da roça, desde que você se dedique ao trabalho, que você faça alguma cultura que vale a pena. O senhor Flori, hoje, o que, que ainda conserva aqui nessa sua propriedade, né? Das tradições, as coisas que existiam antigamente e que ainda existe mais ou menos do jeito que era. Eu posso falar que eu já vi o fogão de lenha ali, né? Isso é uma coisa que existia. O que mais? Olha, muito pouca coisa, viu? Quase ninguém mais vive da lavoura, da criação. Hoje é mais a pecuária só, o gado de corte, nem o leite, não tem muita coisa aí do gado. Hoje não se sobrevive muito da zona do rural. Você só tem a terra para plantar madeira, para plantar eucalipto. Mudou a maneira de existir o rural. Hoje é outro tipo de zona rural. É linha de ônibus, passa carro. Não tem mais aquela vivência antiga de roça, né? Acabou isso aí. E o senhor acha que a relação entre as pessoas modificou por causa disso? Completamente. A pessoa está tendo um êxodo, o pessoal está indo embora, a juventude não fica mais aqui, está indo para a cidade.
Então aqui está mais pessoas de idade, que tá por gostar do sossego. A juventude não fica mais aqui, eles vão embora para a cidade. O senhor citou o exemplo dos seus filhos, né? Seus próprios filhos. Meu filho é esse menino aí que fez o ITA, outro filho que está fazendo zootecnia, eles não, a zona rural para eles não tem sentido. E como é que o senhor sente isso, assim? Que bom que eles estão fazendo o que eles gostam, ou o senhor gostaria de que eles estivessem aqui? É, eu acho que a gente que as coisas estão, tá certo também. Eles têm que procurar o rumo deles, né? A fazer a vida deles. Eu acho que isso aí faz parte do momento, né? Você não pode se viver no rural se você não gosta, não desenvolve. Cada um tem que procurar o teu caminho. Eles estão certos. Então, mas tem uma filha que ficou aqui na pousada, né? É, ela mora na cidade, aí São Francisco, que é uma cidade pequena, né? Ah, ela não mora aqui, então? Não, ela vem final de semana e ela que toma conta aí da pousada. Eu já parei um pouco de... E o seu dia a dia, o que o senhor faz, então? Eu assisto muito a televisão, um pouco de rádio e mexo com planta. Eu faço alguma coisa ainda com horta, né? A gente mexe com alguma mexe coisa. Na hora. Eu crio peixe, eu tenho aqui bastante peixe para criar. É, depois está convidado a ver a criação do peixe ali. Quero ver, sim. E olha, a hora que eu tô... As coisas ficou tão modernas. A hora que eu tô aqui meio, vamos dizer, quieto, bate o ócio, a gente pega o carro e em 2 minutos tá no shopping, aí 25 minutos. Então a cidade ficou próxima, é a razão da estrada, da modernidade. Então, se quer ir, vamos para a praia, daqui a pouco está na praia, Tamoios, estrada boa. Então, nós estamos morando na roça com o pé na cidade. É, por necessidade, médico, lazer, compras, né? A gente está sempre indo para São José dos Campos. E a vida hoje, o senhor acha que está mais fácil, está mais difícil, ou tem coisas que estão melhores, outras piores? Como é que é? Aí cada um na tua área. É, para mim a vida está fácil em razão de ter uma modesta aposentadoria que dá para viver. E facilitou as coisas. É, hoje está mais dinâmico as coisas, o conhecimento. É, a vida hoje se tornou... Para quem trabalha, para quem produz, a vida não está tão difícil. Houve essa modernidade, né, o estilo de vida. Eu acho que está mais fácil que antes. É, facilitou as coisas. É, a ciência, a engenharia, essas coisas vieram para facilitar a energia elétrica. É, a energia elétrica, quando funciona, às vezes aqui por ser rural, está sempre com problema. Então a gente está com um projeto de ter uma energia própria aqui, um gerador, para que não tenha esse problema de faltar energia igual tem acontecido. É, porque vocês têm cachoeira, né? Então, aproveitar essa cachoeira e fazer alguma coisa que tenha um gerador. Que já chegamos a perder as coisas e ficar 4, 5 dias, perder material, produto que estava no freezer em razão disso aí, né? A precariedade da energia elétrica. Ô, seu Flori, e sonho hoje, né? O que o senhor gostaria de realizar ainda na sua vida? A minha vida é o seguinte, fazer uma pequena poupança. É, os Estados Unidos, em razão do menino ter se formado lá, fazer mestrado, nós fomos conhecer e não achamos graça lá dos americanos. Parece que eles confundem brasileiro com mexicano. Eu fui em Nova York para ver se conhecia americano, só tinha brasileiro, mineiro, indiano e menos americano, que não é tão interessante. E a gente está com vontade de conhecer ir para a Europa quando puder. Você quer fazer uma viagem, tá? Ah, vamos fazer para Portugal, eu conhecer um pouco lá, porque meu filho já foi. A gente está com a ideia de ir lá conhecer a França, Portugal, voltar às origens do passado dos portugueses aí. É, conhecer a Europa. Esse é o sonho de consumo. O seu Flori, o senhor quer mostrar a pousada? É, seria interessante, se você quiser ver. Pode ser. A gente podia descer lá. Tá certo. E vamos ver a pousada.
começar a fazer? Vamos começar a brincadeira? Quem que vai fazer a costela? Oh, a Fabiola faz, tudo junto. As duas? É. Oh. Cadê a cebola? Põe um pouquinho de óleo no fundo, né? Óleo, então, isso aí é costela de? Costela de boi. De boi. É. É uma costela bem... É um prato bem fácil, né? Aham. Uhum. Que requer o quê? 40, 30 minutos? Na pressão vai fazer. Na pressão. Uhum. Não tem tempero nenhum. Não tem nada aí. A única coisa que eu ponho por minha conta é um alecrim. Uhum. E a cebola. E o segredo dela é... E um sal com alho, né? Nada. Ué? Porque o tempero dela é a dessa linguiça temperada. Ah, que é a costela com a linguiça. Uma linguiça muito boa, né? Muito bem temperada, aonde todo o tempero da linguiça vai passar já passar para a costela. Isso, então não precisa ter nenhum alho, nada. Ah, então você já está jogando sal, a cebola. Nem sal, nada. Sei. Está jogando a cebola lá no óleo, né? Para dar uma fritada. É, para deixar pra embaixo, fazer uma caminha, queimar, né? Ah, para fazer uma cama, isso. Tá certo. Porque depois a etapa vai ser, da Fabiola sabe, as costelas com o ovo para baixo, uma camada de costela, uma camada de linguiça, uma camada de costela, uma camada de linguiça. Joga o alecrim por cima. E quanto tempo na pressão? 30 a 40 minutos, depende do fogo. Aí ela fica no ponto, depois pode pôr no forno. É muito simples, muito depois fácil. No forno ainda para dar o quê? Para dourar. Para dourar. Para dourar. Ah. Tem aquela cor, né? Sei. Quando o forno é muito bom, por exemplo, quando você faz aí no fogo, fogãozão industrial, que o forno é forte, que ela pega bem a pressão, ela já fica na cor. Fica dourada, dourada, dourada. Às vezes nem precisa pôr no forno. Mas às vezes a gente vê se fica um pouquinho branco e o forno já tá ali, você colocou... 5, 10 minutos. Não pode nem chamar. Não pode nem chamar a visita, porque ela fica assim, de repente, solta dos ossos. Sei. Com quem que você aprendeu a fazer, dona Marlene? Na verdade, essa receita foi Fleury. Ele que aprendeu. Viu a Ana Maria, no programa da Ana Maria, mas você fazendo. Verdade. Sei. Isso aí é uma coisa fácil, prática. Ele viu, uhum. E há muito tempo que a gente faz isso, quando servia comida no fogão a lenha, era o nosso carro-chefe, era essa costela com linguiça. Vocês faziam. Saborosa. Deixa eu ver o que a Fabiola está colocando. Isso. Você botou a cebola, você nem deu uma fritada nela. Não, não. Não. Aí coloca a costela com o osso para cima, né? Isso. Com o osso para baixo. Para baixo. Pra baixo. Porque para não encontrar a carne ali, mas na parte mais quente. Queimar, né? Para não queimar, né? Mas aí você vai intercalando, é isso? É, aí coloca linguiça, costela. Linguiça e costela, linguiça e costela. Faz uma caninha de carne. Ah, e aqui é o alecrim, né? O alecrim vai por último para dar um sabor. O único tempero que se põe, porque a linguiça tem seu tempero, eu gosto de colocar o alecrim que já fica um sabor, né? Então, uhum. Um cheiro bom. Muito fácil, prático. É, realmente. E saboroso. Depois que fica a panela tanto boa, pegando a pressão, fogo excelente, às vezes que a gente faz lá, né, Fabiola? Uhum. Às vezes acontece eu nem pôr no forno, porque ela já sai tão dourada. É, cozinha, né? Tão dourada. Você falou meia hora, 40 minutos, é isso? Aqui, depende do fogo. É, né? É. E será que fica bom com qualquer linguiça? Não, tem que ser uma linguiça boa. Porque se você colocar uma linguiça que não esteja tão temperada, não seja tão saborosa... Tem que ter um... É, porque deu tempero bastante dela, tempero. Vai sair a gordura dela, vai incorporar na costela. Se for uma linguiça defumada, ela já não fica tão boa. Não fica tão boa. Não. Legal. Não. Ô, dona Marlene, nós vamos contar um pouquinho de sua vida depois, não? A minha vida minha vida é tão... Mas a própria pessoa sempre acha que a vida dela não tem muita coisa interessante, não, mas tem, né? Não, mas sempre não tem, né? Não, claro que tem. É. Tá começando a vida agora? É, né? Pode falar quantos anos? 40, claro. Então, né? Se começa aos 40. Tive. É, 52. 52. É. Então tá no segundo começo. Isso, tá na melhor fase agora, né? É. É a melhor fase, mas, eu acho. Mas que bom que a senhora fala isso. Porque que com 20, com 15, com 18, eram outros tempos, né? Uhum. Morava em Monteiro, né? Minha família tinha lá armazém, tinha um comércio. Mas era outra expectativa de vida, né? O sonho, não sei se... O sonho era outro. Trabalhava, mas não tinha aquela dimensão que depois que você vai chegando a uma certa idade, vai melhorando. Para mim, os 40 tá fase, os 50, depois dos 40, a fase melhor da minha vida é agora. Os filhos todos criados, todos encaminhados, e eu tô vivendo os melhores momentos, né? Agora porque começa a aproveitar de verdade. Exatamente, né? Que agora sim, porque agora já. Pode pôr tudo. Que agora cada um já tá no seu canto, todos muito bem, graças a Deus, da forma que eles escolheram. Uhum. E eu aproveitar porque a vida agora resta melhor para mim, pro Fleury, né? Tá certo. Que é poder passear, cuidar da saúde. E viver assim com 20, com 15, com 18, você quer tudo, né? Ah, eu quero tudo.
Ah, quero trabalhar, eu quero ver, quero acontecer. Depois dos 50, você quer o que sossego. Você quer estabilidade, você quer ter assim, aquela calma, né? Não, a vida tá bem, tô com saúde. Você vai fazendo aos poucos, né? Sem aquela ansiedade, né? Uhum. Ansiedade a tudo. Não, porque agora é a melhor fase. E é viver essa fase, porque vai. Passa rápido, viu? Passa rápido? Passa rápido. Diz que quanto mais velho a gente fica, mais rápido vai, né? Tudo o tempo é mais rápido. Com 20 não passava. É. Quando as crianças eram pequenas, dois, um atrás do outro, que foi a diferença, um ano, 10 anos. O relógio não andava. Nossa Senhora. Ô, dona Marlene, vamos conversar agora então, nós? É. Só que aí a gente precisa ir num lugar mais... A gente pode ir lá na casa? Ou você tem que ficar tomando conta aqui? Não, imagina, essa aqui é a chefe. Ô, Fabiola, quando eu te ficar pronta a costela, você dá um grito pra nós? Porque eu quero ver abrir. É, tem que ver o ponto, hein? Conta o relógio. Ela sabe ver o ponto? Nossa, aí sabe mais do que... Aham. Filmou os bolinhos? Não filmei os bolinhos, mas aí esse bolinho vai ficar só na história, né? Ficou feito agora. Aham. Não, eu não vou comer esse bolinho agora, eu quero comer essa costela aí. Essa costela primeiro. Então. Ela sabe o ponto, né? Ah, essa aí sabe tudo. Essa aí é a fatinha. Então tá bom. Ela sabe até demais, viu? Até demais? Até demais. Essa é a cara dela. Ela sabe até demais. Mas, falou que não vai sal com alho. Por que você tá fazendo isso aí, então? Pra temperar o feijão com arroz. Ah, é pra temperar o feijão e arroz. Ah, beleza. Então nós vamos lá conversar com a dona Marlene. Daqui a pouco a gente volta, Fabiola. Daqui a pouco eu volto na Fabiola. Quero essa costela no ponto, hein? Ai, dessa assim, costela não sair. Ah, dessa costela não dá certo. Então vamos. Vamos lá. Dona Marlene, eu começo sempre perguntando o nome das pessoas. Como é o seu nome completo? Meu completo é Marlene Barreto Arruda. Nasceu onde, dona Marlene? Nasci do lado de Monteiro mesmo, Monteiro Lobato, lá em Roça, né? Nasceu na Roça? Na Roça, parto, minha mãe diz, na Roça mesmo, com parteira, todos na Roça. E a senhora pode falar a data que a senhora nasceu ou prefere não dizer? Não, imagino, nasci 8 de outubro de 65. 65. Isso. Então, como é que era o lugar que a senhora cresceu, a senhora nasceu, era o mesmo lugar? Não. A vida inteira Monteiro Lobato. Uhum. Monteiro Lobato, ali bem pequenininha, eu lembro... Poucas vezes, porque como eu sou de 6 irmãos a caçula, eu lembro muito pouco. Uhum. Na roça, né? Meu pai tinha sítio, criava gado, leite, né? Aí foi indo, foi mudando de né? Vendendo as coisas para ter um comércio em Monteiro Lobato. Mas eu lembro muito pouco aqui na roça. Da roça ela lembra pouco. É, eu lembro assim, minha mãe sempre falava que fazia queijo, rapadura, vendia ovos, criava galinha, criava porco, tudo isso. Mas como eu era a última... Então, eu não tenho aquela lembrança de eu estar vendo, né? Sim. Quando eu chegava a ver, eu já era mocinha, que eu lembro das histórias que a minha mãe contava, e muito pouco um sítio que meu pai tinha aqui mesmo, próximo, aqui. Aqui pro lado do Rio do Peixe? Aqui no Rio do Peixe, aqui uhum. Perto do Bar do Luizão, era um sítio bom que meu pai tinha, onde ele fazia, né? Plantava feijão, plantava arroz, plantava tudo. Então, eu tenho essa lembrança pouca. Os meus irmãos, né? Os mais velhos aí já acompanhavam, iam para a roça, né? Ajudavam no que podiam. Uhum. Mas era sempre assim, entre Monteiro e aqui no sítio que meu pai tinha. Até que idade a senhora ficou na roça? Então, mas não era coisa. Eu nunca fui de ficar na roça. Eu lembro vagamente, assim, férias. Meu pai pegava todos os filhos e vinha aqui nesse sítio aqui no Rio do Peixe, próximo da gente aqui. É, ficava o quê? Um mês de férias. Uhum. Para ele escolher o feijão, pôr aquele feijão. Pra bater no quintal. Mas você ajudava? Eu lembro que eu não ajudava, mas eu lembro que eu via. Porque como eu era a menor, eu acho que atrapalhava, né? É. Mas eu lembro, assim, aquele cuidado da minha mãe, né? De estar fazendo, levantar cedo, pra fazer aquele almoço, pra levar no morro. Eu lembro vagamente, mas não com ajuda. Uhum. É alguém me olhando, minha irmã mais velha, de estar vendo a vida deles, né? A rotina do dia a dia deles, assim. Mas não participei de ajudar nessa parte. Então, e lá em Monteiro, né, quando o seu pai largou a roça, vocês mudaram para a cidade? Exatamente. Meu pai alugava um sítio, tinha um sítio aqui, arrendava, segundo eu sei as histórias, arrendava outro sítio por aqui mesmo, na região Frateiros os gatos. Né? Mexia com gado, era mineiro, assim, analfabeto, mas uma capacidade de um monstro, né, sabe? E tudo, tá? Então ele foi, né, ganhando dinheirinho, aonde ele comprou um ponto muito bom lá na praça. Sabe, lá em Monteiro, ele comprou uma esquina que antigamente
Tem foto, bem antigo, era um posto de gasolina do seu Henrique Martim. Uhum. Homem poderoso, gente rico lá, que tinha muitos bens. Conta minha mãe que comprou, aí fez-se uma pousada para tropeiros. Entendeu? Era um ponto muito grande. Aonde foi indo, isso foi um restaurante. Isso tudo eu era muito pequena. Eu só participei da parte o quê? Quando eu tinha uns 15 anos. Uhum. Aí foi mudando. Eles falavam para a Romaria, né? Para os tropeiros chegar. Tinha vários quartos, porque o casarão era muito antigo, né? Os quartos todos mobiliados. Fazia comida para aqueles romeiros. Aí foi indo o restaurante, aí foi indo. Depois passou a alugar para terceiros, né? E daí, depois de um tempo, os filhos já tudo moço. Eu já estava mocinha, caçula, como quiseram. Ele resolveu montar uma venda, que antigamente era uma venda. Então, era o armazém do Joaquim Barreto. Uhum. Você nunca ouviu falar, né? Meu tio José. Seu Barreto. Seu Zé Barreto, lá de cima é meu tio. Aquele que é na entrada da cidade. Exatamente, porque ele era o irmão do meu pai. Os dois mineiros que vieram para o Santos Dumont tentar a vida aqui. E meu tio lá em cima no caldo de cana e meu pai nesse armazém. Então aí veio tocar a vida, que eu estava lá, meu pai analfabeto. Mas assim, como a minha mãe sempre falava, olha, Deus sabe o que faz, né? Seu pai não teve estudo, não era para ter, porque tinha uma cabeça, uma inteligência para tudo. Aí montou-se um comércio, essa venda. Nós somos em seis, né? Duas mulheres e quatro homens. Aí fez a sociedade com meu tio e tal. Então esse armazém tinha tudo. Tudo que você imagina, que hoje em dia os jovens hoje nem conhecem, né? Não. Fumo de rolo, né? Eu tinha tudo, olha. Roupa, chapéu. Roupa, sapatão de marca boa, né? Ele comprava assim, muito empreendedor, né? Ele via lá, ele enxergava lá na frente. Muita pinga boa que vinha de longe, vendia de tudo. Foi se inchada, mandava fazer. Tinha aquele vinho de laranja, não? O vinho de laranja, não, mas tinha uns culotão de vinho que ele trazia. De vinho de uva mesmo. Exatamente. Ele ia buscar lá, não sei pra onde. Tinha uma peruona velha lá, que ele enchia de tudo que você imaginava. Então, ali ele foi indo. Ficamos muito tempo. Eu trabalhei muito tempo ali, meus irmãos também, né? Aí cada um seguiu o seu. Mas nesse armazém foi onde tudo começou. Minha mãe fazia muito bolinho de mandioca. Para vender assim no... Para vender na vitrine. Na vitrine do armazém. E na vitrine do armazém, assim, todo domingo, final de semana, tinha o bolinho de mandioca da Madalena, que até hoje é famoso. E a mandioca, só a mandioca caipira. Era o segredo dele, né? Que a mãe dele era muito mineira, fazia tudo. Que você imaginava. Farinha, açúcar. Melado, farinha, tudo que você imaginava. E tinha que ser do jeito dele. Não pode pôr a farinha. Então, cozinhava frango, novela, tudo. Então, ali vendia tudo. Então, foi-se um tempo muito bom. Trabalhou-se muito. Ali não tinha o que não passar. Você tem a noção de falar da família. Meu pai é nosso orgulho. Ele era sistemático, o jeitão dele que é tão. Mas você poderia estar lá. O armazém não é igual hoje, você entra, né? Você chegava lá e pedia. Então, você imagina uma lista enorme. Dá isso, dá aquilo, vai somando. Uma lista. Hoje não, hoje você vai, pega, passa um daquele de cabeça. Podia ser 20, 30 itens. Meu pai. Fulano, eu quero um arroz, quero uma farinha. E eu lá com a maquininha. Falei, sabe, um pastamento. Maquininha que fazia assim. Exatamente. Lá no caixa, aquela grandona, mas eu tinha um calculador do lado. Por quê? Às vezes até outros meninos chegaram, porque era muita gente, né? A mão de obra era só a gente lá. Os funcionários para trabalhar eram um que entregava gás, era um outro motorista. Eu atendia uma família, o meu irmão atendia outro, o outro atendia outro. E meu pai fazia questão, porque chegava para ele para atender. Aí você ficava assim, nossa, né? Falei, não é possível, a gente fica maquininha ainda. Às vezes faz conta errada, né? Eu na maquininha eu fazia o meu e ele pegava, olha, 1,8 kg de frango, a gente tinha frango de lado. Ah, eu conto, ele fazia na cabeça dele ali, eu fazia na maquininha e ia somando o meu. Marlena, ele me chamava de Marlena, né? Quanto deu? A conta dele, exata, batia da cabeça dele ali, ele fornecia, ele recebia e tudo ele fazia. Fumo de rolo, você falava assim, ah, seu Joaquim Barreto, eu quero 150 gramas de fumo. Ele não precisava balança. Não? Ele ia lá, ele cortava. Era 150. Ah, eu quero 200. Ah, eu quero 50. Então é aquela... A vida, né?
A prática, né? A prática que ensinou, a vida que ensinou. E foi um tempo muito bom. A minha mãezinha sempre ficava de fora, lá na cozinha, né? Dona Madalena Guerreira criou 6 filhos. Ela ficava sempre no fundo, ela nunca estava lá na frente, porque era assim, aquela mãe que cuidava da parte de comida, roupa e tudo. Aí depois ele foi adoecendo, ele foi ficando assim, não gostava muito de ir no médico, né? Morreu cedo, com 64 anos cedo. É cedo, né? Muito jovem. É, não queria muito no médico, aí foi indo que morreu. Foi até, né, para médico e tal, mas já não tinha mais como, né? E nisso o armazém foi se acabando, porque daí ela já não tinha tanta prática, né? E os filhos não tocaram? Ah, né? Porque daí cada um seguiu, né? Cada um seguiu o seu rumo, né? Eu, quando casei, eu fiquei lá até casar. Depois que eu casei, aí ficou lá um outro irmão, com uma outra nora. Mas para ela não seria necessário, né? Ela tá ali à frente de tudo. Aonde ela resolveu, foi acabando com tudo, mas permaneceu. Essa esquina existe, entendeu? Ela existe do mesmo jeito que meu pai comprou, e ali a vida continua para ela. Ela tá lúcida com 85 anos. A sua mãe seria uma entrevista legal, né? Ah, sim, ela conta de histórias. É. História que eu não vivi, né? Eu vejo ela contar muito assim, muito difícil aquela vida, mas muito boa também, né? Que ela conta, era difícil, tudo era diferente da criação dos filhos de hoje, né? Sim, muito difícil, porque eu lembro no tempo do meu pai, se meu pai tivesse assim, meu pai, ele gostava muito de política, entendia tudo de política. Se ele estivesse na TV, assistindo uma política, um debate, ninguém entrava, ninguém passava do lado dele, né? É diferente, porque eu, né? Mudou, né? Não, mudou, porque hoje é completamente diferente. Ele entendia tudo e tudo que ele ouvia ali, ele levava para o armazém, né? Para contar as histórias. E a minha mãe tem muita história de que ela casou, ela não casou tão cedo, que ela diz, né? Casou com 20 anos, naquele tempo não é nova, né? Para é 20 cedo, anos não é, né? Mas é uma história que ela tem. A vida inteira trabalhou na roça. Trabalhou na roça. Nem dieta guardava, nascia um filho atrás do outro, um filho atrás do outro. Mas era o que tinha, né? Você tinha que trabalhar. Você tinha que trabalhar na roça, se casou, né? Enfrentou tudo, mas foi uma vida boa, que ela diz que ela tem saudade daquele tempo, só que hoje ela tem saúde. Porque para estar com 85 com a cabeça, porque ela sabe tudo. Ela vai no banco, ela resolve, ela contrata pedreiro. Porque geralmente 80 e poucos anos a pessoa tá. Já encosta, né? É. Ela briga, tá ativa, né? Ela briga. Uhum. Ela briga, ela arruma lá a calçada dela. Aí bateu um carro outro dia lá, passou um carro na calçada dela, quebrou um pedacinho do piso dela. Mas a gente acha tão engraçado porque tá certa. Ela falou, não, como é que você quebrou aqui? Acabei de arrumar, pedi autorização na prefeitura, colocou um piso, né, antiderrapante, porque ela gosta de ficar tudo bonitinho, né? E ela encrespou com o homem. E o homem falou assim pra ela, ah, a senhora sabe com quem a senhora está falando? Eu sou advogado. Ela falou, e você sabe com quem você está falando? Eu sou uma caipira, mas eu estou certa. Ela me enfrenta. Então são coisas de que você vai vendo, nossa, como o tempo assim. O tempo é bom, né? Assim, reviver aquele tempo. Porque o tempo foi bom para ela. Para a gente também, que a gente fala, no tempo que a gente vivia, eu não vivi. Eu não peguei tanto igual meus irmãos, né? Que ela conta de estar aí no mato. E ter que levar comida pro meu pai lá no morro. Fazia comida, diz que tinha um cachorro, um cachorrão, que colocava as panelas, né? Porque tinha panela, né? Panela de virar de feijão, panela do arroz, amarrava o cachorro chamado Leão, e o cachorro ia junto com os meninos. Ele sabia onde era que os meninos estavam, para levar aquela comida para comer lá numa sombra. E até tudo que se levava era tudo que se plantava e colhia. Os porcos na banha, o arroz colhido ali, o feijão, o milho, então tinha fartura, comia-se bem, né? As batatas doces. Então é uma história que, assim, muito bonita. É, hoje em dia você vê, dificilmente você vê crianças hoje em dia, não tem essa visão, né? Você vê a galinha e fica com medo, né? Uhum. Dona Marlene, a senhora já se adiantou, já chegou, já andou longe, né? Tá.
Mas eu queria saber se a senhora tem alguma memória de como era a casa que a senhora morava na roça. Então, essa casa aqui, ela continua intacta. Foi mexido pouca coisa. Não, mas assim, a senhora tem memória, na sua memória tem como que era, se tinha banheiro não e tal? Não tinha banheiro. Era uma casinha pequena, tijolinho, de chão de tijolo. Chão de tijolo. Chão de tijolo. Eu lembro que tinha um fogão. Meu pai, toda vez na hora da janta, do almoço, minha mãe fazia comida muito bem feita, um angu na panela, aquele angu que tinha que queimar a parte de baixo para ele pegar o pretinho, um caldo de feijão, e tinha uma tábua, assim, não era mesa, né? Era uma tábua, uma janela, onde ele, primeiro ele tinha que comer. Primeiro era o pai. Primeiro ele se comia, eu lembro assim, que ele tirava a bota. Ele comia aquela casa simples, um quarto, dois quartos, não tinha banheiro, janelinha de madeira, não tinha energia, entendeu? Não tinha pia dentro de casa. É essa lembrança que eu tenho dessa. Das outras eu não participei, não vi, né? Uhum. Mais os meus irmãos. Mas era assim, tinha um tanque fora, onde tinha uma água, né? Uma bica, caía água, um tanque bem grande, onde eu lavava roupa, onde eu lavava louça. E é essa lembrança que eu tenho. Tá. E você não lembra o que você brincava quando era criança? Ah, eu brincava. Não tinha boneca. Amava, queria tanto ter uma boneca. Eu brincava com um milho, né? As espiguinhas de milho. Tinha uns cabelinhos. É, meu pai nunca fez. Ah, é Natal ter boneca. Jamais. Não tinha presente? Não, imagina. Hoje em dia é... Obrigatório, praticamente. Nossa, né? não tinha. Nunca. Nunca. Eu falo pra minha... Nunca meu pai chegou a Natal, nunca. Ai, na prefeitura davam, né? A prefeitura dava, ó. Bola pros meninos e boneco pros meninos. Mas ele jamais permitia que a gente fosse. Ah, eles não deixavam? Não, não. Eu lembro que é até engraçado, minha mãe falava, não vai. Não vai, porque seu pai não gosta. Por que será? Porque ele tinha fama, o mineiro, Joaquim Barreto é rico. Ah, então ele não queria que... Não. Porque quem pegava eram os parentes, o pai, os filhos, não. E eu lembro que assim, a casa era grande, eu como era menor, com mais humildinho, meu irmão, tinha um telhado grande na nossa casa e a gente via. Mas a gente subia em cima do telhado e via aquela criançada descendo, acabou, né? Só via. Mas nós nunca pegamos, porque não podia. Mas isso a gente acabava que se conformando, ah, porque não é pra ir, não é, né? Não é. Porque você vai pegar, vai contrariar, e depois você vai poder brincar também, né? Brincava com o que tinha. Mas foi assim, a infância, pra mim, não afetou em nada. Ah, eu não ganhei, eu fiquei... Não afetou em nada. E que mais que vocês brincavam? Ah, então, eu me lembro que minha mãe falava, ah, eu tinha assim, como eu era só, não tinha mais ninguém pra brincar, eu brincava sozinha. Brincava sozinha. É, brincava sozinha. Como ela era muito grande, eu tinha uma mania, né? Tinha assim, um pedaço de madeira, caibo, né? Esses caibos. Pedaço de caiba no chão. E eu falava, ah, eu vou andar de salto alto, né? Aí pegava aquela madeira, colocava no pé, amarrava um pano e andava. Um pouquinho tal, né? Tinha meu vozinho que morava com a gente no fundo, ele ficava só lá na janelinha olhando e eu queria andar de salto alto. Não sei pra quê, torci o pé lá, mas eu queria, né? Aí era isso que brincava, às vezes a minha mãe chegava, o que que tava fazendo? Tava lá, eu subia em cima do telhado, porque não podia sair na rua. Não podia. Na rua não podia sair? Não, imagina. Não podia ir pra praça, não podia ir pra rua, nada. Aí de cima do telhado eu vi o que tava acontecendo, né? Subi em cima do telhado, porque daí era... Você via o povo passando, você via lá, via a padaria, mas não podia sair jamais. Se ele chegasse em casa, ou se ele visse na rua fazendo o quê? Então, uma menina criada com tanta rigidez, como é que foi conhecer o seu marido? Então, namorou antes? Foi o primeiro namorado? Como é que foi? Então, essa história é uma história que tinha interna. Ele sempre ia lá, mas eu nem sabia quem era. Porque meu pai sempre veio muito no forró aqui. Joaquim Barreto era forrozeiro, galanteador, sempre... Ele sempre foi trabalhador, mas sempre gostou de festa, né? Divertido. Ah, sim, sempre gostou de sair. Vinha muito no forró, então já o conhecia. Entendeu? E daí tudo, eu acho que foi acontecendo. Mas foi seu pai que sugeriu, então? Não, muito pelo contrário.
Eu nem estava sabendo o que estava acontecendo. Eu via sempre, ele passava lá, tomava cervejinha no cantinho do armazém. Meu pai o tratava bem, porque já conhecia, meus irmãos o conhecia, mas eu não tinha, porque a gente não tinha assim, nossa, será que está com algum interesse? Não, estava lá fazendo o meu serviço, né? E um dia saiu todos para fazer compra. Eu lembro, foi meu pai, meu irmão, eles foram lá para São Bento comprar as coisas na Peru. Tá? Ficou no armazém eu e minha mãe. Minha mãe lá dentro, lá. E ele chegou. Chegou. Eu lembro que ele pegou uma cerveja, tá lá. Aí pediu uma lista de compra. Ele deu a listinha para mim pegar. Eu tenho um papelzinho ainda até hoje. Uma listinha de supermercado, tava lá. Arroz, açúcar, feijão, pedra de amolar. E no finalzinho, quero namorar com você. Nossa, quando eu li ali, falei, nossa, tá. Aí quando eu li aquilo, falei, nossa. Fiquei na minha, né? Foi deixando, foi indo. Mas eu fui ver que, se não fosse para acontecer, eu poderia falar, não tenho interesse nenhum, né? Não, mas na hora que você leu no bilhete, o que a senhora respondeu para ele? Nada. Nada? Não, nossa senhora, quando eu li aquele bilhetinho, esse bilhetinho tem até hoje, bonitinho ali. Você aguarda? Guardo. Quer ver? Quero. Ah, esse bilhetinho. Fala, vou mostrar já. Vou pegar já. Não, ainda mais esquece depois. Não, esse bilhetinho aqui, a Pamela fala, mãe, mas falei, essa aqui é a história. É a nossa história aqui. Esse bilhetinho é tão engraçado, que eu falei, olha, Fiori, ele fala, não acredito que você tem esse bilhetinho que tem. Ó. Não, é que... Ó, é esse aqui. Escrito com esferográfica, né? É, e tem a data ali. O que é? É pedra de amolar. Pedra de amolar. Açúcar, feijão, arroz. E quero namorar com você. Entendeu? Não tem assinatura, né? Porque... Não, não tem. Aqui alguma coisa ele tentou escrever, pagou. Aham. Uhum. Mas não decifrei. E tem a data, né? Lógico, a data. Quando aqui, é que foi? Em 84, dezembro de 84. De 84. É. Legal. Porque 85 foi meses. Aham. Uhum. Né? Então, mas essa aqui é uma história. E aí, como é que foi a história do namoro? Então, a história do namoro é o seguinte. Falei, nossa, quero namorar com você. Não conheço, né? Conheço de passagem, né? Uhum. Falei, nossa. Tá. Vamos ficar longe do telefone, que às vezes dá interferência. Sentar lá? Do sinal. É, vamos falar. Aí eu falei, meu Deus, e agora? Como que eu vou fazer? Eu vou esperar acontecer, né? Eu vou ver o que vai acontecer. É nisso, eu tinha que... 18, 19 anos, né? Aí eu falei, nossa, interessante, né? Porque se eu não tive namoro, não namorei os pretendentes que tinham, né? Pretendente não ter, é porque eu não quis, é porque não era pra ser, né? Você já tava com quantos anos mesmo? Ah, é porque eu casei com 20, tava com 19 anos. Tava então, com 19. Mas ele já me conheceu, eu tinha acho que uns 17 que era mais velho, né? Uhum. Isso há tempo, mas eu sem interesse nenhum. Meu pai, não sei se ele sabia, meus irmãos todos. Aí teve um dia que ele falou, não, hoje eu quero falar. Quando eu vou falar com seu pai? Eu falei com minha mãe, nossa, mãe. Fiori, quer vir falar com o papai? Ah, tá. E meus irmãos, não, vamos, todo mundo. Não, vamos, Fiori, tá. Eu falei, vamos bater duas opções, né? Ou ele sai com ele correndo, né? Chegou lá já, né? Já dá, né? Porque tinha que pedir a mão. Aí eu falei, então tá, tal dia. Aí eu lembro que a minha mãe falou, ah, então, minha filha, hoje nós vamos ir para casa, porque aquele tempo serava casa, né? Será casa, vai ter visita. Chão de madeira. Chão de vermelhão. Vermelhão. Vermelhão, casona antiga. E aí fechou o armazém, ele veio, falou, ele foi no armazém, você veio, conversou. Fechou o armazém, fechei o caixa, fiz tudo que eu tinha de direito de fazer e subi na praça. Ele ia estar esperando e a gente desceu. A minha mãe falou, agora que você bater... Que abrir esse portão, que entrar, não sei o que vai acontecer, pela reação do meu pai de ser assim, né? Porque ele não aceitava, né? De as normas era, né? Ele, né? Ficava meio assim. E quando chegamos, ele nem me reconheceu. O Fleury chegou, ele deu boa noite. Ah, oh, o senhor Fleury, ah, o senhor Fleury que tá aqui. Boa noite. Ah, é a Marlena que tá aqui junto. Ele não entendeu. Uhum. Aí sentou no sofá. Conversando, eu falei, começou, vai então, seu Joaquim. Eu sei que o senhor deve estar curioso, né, de saber o porquê que está aqui, mas é que eu conheci a sua filha,
estou conhecendo, né? Pouco tempo. Eu gostei e vim pedir permissão se a gente pode namorar. Eu quero que você... Nossa, para ele falou que isso não é uma honra. É um prazer. E meus irmãos falaram, não, nossa, que honra, que prazer, o senhor ter escolhido. Né? A gente simples aqui. E porque, a que você atribui isso? Seu pai já conhecia ele, então? Já conhecia ele. Ou já tinha tomado informação, ou já tinha não, um convívio com ele? Não, já conhecia. Já conhecia, porque ele vinha muito aqui em Forró. Ah. Ele já conhecia, entendeu? Então já tinha visto na vida social. Sim, né? Ele já conhecia, já sabia quem era. Tá então, certo. Ele não teve reação, assim, de falar, não, onde se viu? Quando foi pra casar, aí falava, tá. Os meus irmãos tinham casado, minha irmã tinha casado. Aí minha mãe falou, ah, então, a gente vai casar, porque em 6 meses eu estava casada. Foi namoro assim, 6 meses. Rápido. Foi rápido. Foi rápido, rápido. Aí minha mãe falou, ah, então, já que a gente precisa ver, ó. A noiva vai casar, precisa ver lugar vestido, lugar roupa. O que ele falou? Alugar. Filha minha não casa com vestido alugado. Comprar. Seu pai falou isso? Filha minha não casa com vestido alugado. Vamos comprar. Foi no alfaiate, fez terra. São José dos Campos. Sim. Deu lá cheque na mamá. Falou, meu filho, falou mamá, vá com ela para São José. 3 cheques assinados. Compre o melhor. Melhor vestido. 3 cheques em branco assinado. 3 cheques, porque tinha vestido de civil, vestido de casamento. E vestido da festa. E roupa. Compre o que precisar, né? Porque nunca foi assim, né? Durão. Ah, não, você quer casar? Ah, quer casar? Ah, quer casar? Case. Então já estava amolecido, já. Já estava. Minha mãe falou, nossa, mas o Barretinho falou, nossa, mas que beleza. Marlene, vamos aproveitar essa oportunidade. E aí, como é que foi? Ele quis morar na roça já aqui, já direto, não? Fleury? É. A opção era só ficar aqui mesmo. Ah. Aqui. E pra senhora, como é que foi isso aí? Não foi legal. Sair da casa do pai pra vir aqui? Não foi legal. Eu falei pra ele, não gostei. É. Por quê? Lá em Monteiro... Mas não foi discutido isso antes? Não foi, sempre foi. Mas é o seguinte, a gente, quando você tem 20 anos, é o que eu falei, quando você tem 19, 20, né? Você não tem aquela dimensão de que tudo é construído dia após dia, né? Na casa onde eu morava minha mãe, eu tinha tudo. Tudo o quê? Trabalhava no armazém. Eu nunca fiz comida. Eu nunca fiz comida. Eu ficava no dinheiro, repondo os estoques. Eu pegava o saco de 60 quilos de arroz e feijão, na munheca, para repor as prateleiras. Sozinha? Sim, verdade. Saco. Tinha lá, ó, o saco de 60, 50 quilos de feijão. Aí subia assim, se jogava nas costas. Alguém jogava nas costas. Sim, mas ele já estava alto. Já estava alto. Já estava alto, escorria ali, vinha aqui, na cabeça. Nas prateleiras, para pôr ali dentro, que eram pra os caixotes. Para repor nos caixotes. Porque depois que fechava o armazém... O vidro em cima. Exatamente, aquelas... né? Aí, assim, fechava o armazém, eu fechava o caixa, é repor. Entendeu? É repor tudo. A farinha. Farinha, toda trançada, porque tinha isso trançado para não escorregar, né? Tudo bonitinho. As letras, cabeça, para cima, bonitinho, tudo e tal. Tinha todo esse processo de estar fazendo lá. Quer dizer, eu nunca mexi. Nunca, eu casei, não sabia fazer. E a minha mãe falava. Mas e aí? É, então. Minha mãe falava, Fleury, você tem noção de que essa menina não sabe fazer nada? Você vai casar, mas não vai devolver. Depois ela não sabe fazer nada. Ah, eu sei, eu ensino, eu faço. E realmente não fazia mesmo. E quem fazia? Ele fazia. Ele fazia. Hoje já aprendeu. Ah, sim, a vida ensina. Vou falar, a vida ensina. É. Né? Aí eu olhava e disse, ah, não, preciso dar um jeito nisso aqui lá embaixo. Tudo simples, né? Ah, não, tem que dar uma. Aí comecei, ah, tem que ir. Aí eu cheguei e falei, ah, não, arranque isso daqui, tira isso aqui, vamos arrumar isso aqui, vamos aprender. Aí aonde foi indo? Que em 33 anos que a gente vai fazer de casado? Você vai aprendendo, você vai somando. Não adianta você estar, tá, os filhos foram crescendo, você vai aprendendo também, né? Um filho atrás do outro, você vai, cuida da vida, cuida dos filhos, estuda. Mas você tem que comer, né? Você tem que aprender. Uhum. Tem que aprender a fazer. Minha mãe sempre soube, minha mãe falou, olha,
não sabe fazer nada. Realmente, eu não sabia fazer nada. Hoje, eu acredito que já sei fazer muita coisa, aprendi. Mas é tudo é a determinação. Você fala, não, eu preciso fazer, né? Eu tenho que fazer, né? Não me arrependo de nada, né? Foi tudo que foi vivido, né? No meu tempo, da minha mãe, dos meus irmãos. E agora? Agora tá a melhor fase, eu digo, a melhor fase. Legal. Dona Marlene, vamos dar uma parada, porque eu acho que já deu o tempo da costela. Já deu a costela da Fabíola? É, porque... Ah, tem mais coisa para contar, porque eu já vi que a senhora gosta de falar, cada pergunta que eu faço rende. Já vem. Esse é o Zé da Beia. Sempre deu certo, que gosta de errar. Ah, justo hoje. Justo hoje, tá filmando? Justo hoje, mas é sempre assim, né? Vamos ver a cama. Eu acho que vai ter que pôr no forno um pouquinho forno, pra dourar. Já a costela tá mole? Não, tá soltando do osso? É, pode pôr no gelo assim. Deixa eu pôr no forno um pouco. Ah, agora pôr no tá forno. Bem quente. É, ó, porque esse caldinho aqui é o chão. Pode pôr no forno, ó. Pôr no forno. Mole ela já tá. Ó, mole tá, ó. É, eu acho que ainda... Eu acho, meu Deus, que ainda tá precisando... tem uns pedaços que já estão mais derretendo. Tá. Tirar o caldo e tudo? O caldo tudo. E tava quase cheia a panela, né? Viu como tava? Diminui. Soltou o osso, aí. A parte do fundo já tá amarelinha. Esse forno já vende com a porta de vidro assim, não? Vende. É muito bom. É ótimo, nossa. Bora esperar mais. Agora esperar. Uns 20 minutos? Nem isso. A hora que o marido dela desmaiar lá no serviço. Tá aí é a hora. Esse é o ponte. Deixa eu tirar na hora. Maria! Nossa, que rápido. Maria! O forno tá bem quente, né? Maria, mexer cedo. O pai lá, o pai dela.